Fala aí, rapaziada, tranquilidade? O Anted aqui iniciando mais um vídeo pra vocês, então já deixa aquele like, se inscreve no canal e ativa o sininho. E caso se surpreendeu com o vídeo esse horário, então galera, a partir de hoje o canal terá dois vídeos por dia, tá ligado? Então, eu quero pedir vocês 100 likes pra amanhã ter esse segundo vídeo no MTA. Vamos voltar às origens aí, MTAzinho, naquele pique. Foi aqui onde tudo começou, até onde cheguei ao Alan Player 6, Apax e toda a galera da DPS, mano. Então tamo aqui no servidor GTA Modificado Brasil, daquele Rick Gay do Teteu também, que são dois gays, mano, na moral. E ó, tamo com esse golfzão aqui, vermelho, meio vim, com esse gizar aqui, aro branco aqui, mano. Ali pra trás aqui, achando que tinha alguém aqui em casa, mas não tem não. Então é isso aí, meta de 100 likes. Ó, e não esquece de passar no canal de toda a galera da DPS aí na descrição, mano. Então vamos dar aquele rolezão. É o seguinte, mano, deixa aí nos comentários aí quais os próximos carros que vocês querem ver aqui nesse vídeo. Eu só quero 100 likes nesse vídeo, mano. Eu sei que vocês conseguem, vocês são brabo, na moral, mano. Então vamos dar aquele rolezão monstro. PTF 10 aqui, ó. Ó, o Teteu tá online, o Teteu é gay, mano. Ele é gay. Ó, os dois PM já tá aí, ó. PM Garcia. Deve ser irmão do Renato Garcia. Não, com FPS baixinho, mano. Vai ficar no modo gráfico. Deixa eu abaixar aqui, mano. Que isso aí vai me dar direito autorais na copyright, copyright, copy tudo, tá ligado? Direitos autorais, vai dar tudo, porque aqui o bagulho é doido. Davi é gay também. Dá uma buzinada aqui pra ele aqui, ó. Buzina também. Ah, isso aí, bro. Dá uma lesão aqui, ó. Meu objetivo é chegar na praia, estralar lá o som na praia. E eu nem mostrei pra vocês aí, né? Ó, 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 ó. Caixinha de ação posto na Jubileu Sound, cachorro. Vamos ver se tem motor, roubaram o motor. Vamos ver. Ih, nem abre, mano. Acho que roubaram o motor, hein. É, mano, vamos dar aquele rolezão naquele pique. Eu acho que vou ter que abaixar um pouco aqui, que esse áudio tá muito alto, mano. Tá muito alto, mano. Vamos acelerar aqui então naquele pique, ó. Deixa eu só ver uma parada aqui, ó. Liguei o rádio aqui sem querer, mano. Eu tô perdido aqui porque quando a pessoa começa a jogar muito GTA V, muda os comandos todo, tá ligado? Ah, eu tinha ativado o piloto automático, mas já desativei, já bati no poste. E assim que nós vai aqui no pique, louco. Até quase deu um cavalinho de pau ali, bati na parede. Eu tô muito ruim de roda hoje, então vamos acelerar, até me perder de vista. Ativar, desativar aqui, ó. Aqui, ó, é o V, mano. Que tá ligado que eu sou muito ruim de roda. Até quase me crashei aqui, mas vamos naquele pique, não muda nada. Vamos tirar dessa tela aqui que tá me crashando FPS. Vamos que vamos. Catira. Porque que nem aqueles caras lá que apita o jogo, não. Aqueles que falam do jogo, tá ligado, né? Tá F10 aqui naquele pique, não muda nada. Ah, vamos fazer a curva aqui, ó. Vral, aqui, ó. Vral, aqui, ó. Certinha, sem bater em nada agora, que agora aqui nós tá piloto. Que é o Wanted Place, piloto outra vez. Ah, vamos acelerar aqui, ó. Cavalinho de pau aqui, ó. Ih, nós não manja do drift, então nós já bateu, tá ligado, gatinho? É o seguinte, rapaziada, deixa aí nos comentários quais carros que vocês querem, a cor do carro que você quer e também o aro. A roda e o aro que vocês querem aí, que eu vou estar trazendo, mano. Se tiver no servidor, eu só vou trazer aqui, mano. E chora a concorrência, cachorro. Acelerar aqui, ó. GTA Modificado Brasil. IP na descrição. Tudo do servidor na descrição. Então já corre lá e vem jogar aqui conosco, tá ligado? Vou estar aqui direto todo dia. Nesse mesmo dia, nesse mesmo horário. Só que não. Todo dia eu vou estar aqui, ó. A partir de umas 3, 4 horas da tarde, vou estar por aqui. Então é isso, vamos dar aquele rolezão aqui, ó. Não tem nada pra fazer, eu falei, vou gravar dois vídeos, mano. Gravar dois vídeos, postar dois vídeos no dia e ficar como Mac Nelson. Acelerar aqui, ó. Naquele pique, até me empolguei com o barulho do carro. Aqui, ó, vários prédios. Você deu todo modificado. E é o seguinte, rapaziada, eu lembrei aqui que tem a paragem aqui que dá pra botar no interior do carro. É FPS. Ó. Dá um rolê aqui em primeira pessoa. Tut, tut, tut. Agora eu acho que dá pra não pôr a musiquinha, aumentar aqui opções aqui, áudio aqui, ó.
2%. Nessa música não rola não, que senão dá direitos autorais e. Aí qual é que fica, mano? Deixa eu ir aqui, ó. É, 1 kg. Que eu acho que até meu jogo travou, mas não travou, mas travou, mas não travou. Porque não foi, porque foi, não foi. 1 kg de chimeria aqui, ó. Agora vai. Ó. Volantezinho aqui do Golfeira. O mod gráfico dá uma bugada aqui na frente, mas fica com o Mac Nelson. Ó. Aquele pique, botar aqui FPS de novo aqui, ó. Que não põe sem ver, tá ligado? Essa música aqui é pra todos que tá sofrendo, né, com as cremosas aí, ó. Deixe Miriam. Eu te encontro nessas suas voltas. Ih, caramba, achei que era os homens. Mas não, é os moleques da quebrada. Acelerar essa carreira. Esse carretão aqui, mano. Ah. Ei, brother. Quase que eu mato o cara. Olha o combizeiro aí também. Atrás eu vi na Kombi. Mas eu fiquei em dúvida, perguntei o Rick e falei, ah, não, vou trazer esse golfeira mesmo. Não, o cara foi de roda. Outra mão, meu irmão. Vou entrar aqui, ó. Aquele pique. Fechar as portas aqui que estão querendo roubar aqui. Não sei se saiu o barulho do meu controle caindo aqui no chão aqui, mas é naquele pique, não manda nada. Vou custar ali, ó. Eu vou ficar mais vou pela manhã. Sem me despedir, vou antes do café. Uma dessa aqui, rapaziada. Quero saber se vocês sabem o nome dessa moto aqui, hein. Eu sei, mas eu quero saber de vocês, hein. Uma tela aqui, ó. Ó. Um grauzão aqui, ó. Eita. Eita, mano. O PP ali, mano. Policial do Rio de Janeiro aí. Só quem é do Rio de Janeiro vai botar aí. Eu sou do Rio de Janeiro. Eu sou do Rio de Janeiro, mano. Então eu quero saber quem é do Rio de Janeiro aí também. Vai que nós. Quando bater 100k, nós bate uma visitinha na casa. Agora é a polícia aqui de São Paulo, hein? Quem é de São Paulo aí, rapaz? Aqui, ó. Os caras tudo aqui debochando na cara da polícia, mano. Eu vou encostar aqui também. Cachorro, aqui, ó. Vou até apertar aqui, ó. Até tirar uma selfiezera aqui, ó. F12 aqui, mano. Aqui, ó. Que aqui nós é debochado com a cara dos homens. Essa print aqui vai lá pra página lá, ó. Wanted Plays outra vez. Está aqui, brothers. Agora só tocar essa música também, meu Deus. É, vamos mudar. Vamos botar aqui, mano. Tem pagode, tem tudo aqui, mano. Aqui é funk do suco de maracujá. Um pouco de suco de maracujá. Ó, suco de maracujá, hein. Quem não tomou, agora vai tomar, hein. Aquele piquezão, mano. Ó, aquele pique, ó, golfeira. Então é isso aí, rapaziada. Eu vou só ver uma paradinha aqui rapidão. Não, vou terminar logo o vídeo então. Então é isso aí, rapaziada. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Caso você tenha gostado, deixa aquele like, inscreve aí no canal. E não esqueça de passar em todos os canais que estão na nossa descrição aí. E vem aqui no servidor também, mano. Vem cá, vem dar jogada com nós. Ó, o personagem igual o Chipito aí, ó. Então é isso aí, rapaziada. O vídeo vai ficando por aqui novamente. E é isso aí. E um forte abraço pra todo mundo. Um feliz ano novo e um próspero. Um feliz ano novo aí. E um Feliz Natal atrasado aí, mano. Então é isso aí. Aquele abraço e fui!